Vamos lá, pessoal! A diversão vai começar! Vem dançar, vem sorrir, na floresta eu estou aqui. Vem dançar, vem sorrir, na floresta eu estou aqui. Com amigos vou brincar, historinhas do Gui vão começar. Que alegria! Prontos pra diversão? Vamos ouvir uma historinha do Gui? Historinha de hoje: o tesouro da floresta brilhante. Vem, amigos, que alegria! Todo mundo dançando junto. Historinha de hoje. História! O tesouro da floresta brilhante. Olá, meus queridos amigos! Preparem-se para a mais nova aventura! Que tal explorarmos juntos? Hoje vou contar uma aventura incrível que aconteceu na nossa floresta mágica. Era uma vez, no meio de uma floresta colorida, Lila, a tartaruguinha aventureira que adorava explorar caminhos novos. Um dia, ela encontrou um mapa antigo, bem aqui, preso entre as raízes desta árvore. Uau! Um mapa do tesouro! Logo chamou seus amigos, Pipoca, o coelhinho brincalhão, e Sol, o passarinho cantor. Olá, amigos! Que dia lindo! Eles ficaram empolgados e decidiram seguir o mapa juntos. No caminho, passaram por riachos, flores mágicas que brilhavam e até por um tronco que fazia cócegas. Quando alguém pisava nele, Pipoca, claro, tropeçou e todos riram muito. E o que aconteceu depois? Preparem-se para rir! Quando chegaram em uma grande árvore, encontraram Dona Coruja Sabida. Para encontrar o tesouro, vocês precisam responder a uma pergunta, disse Dona Coruja. O que é mais valioso que ouro e brilhante como o sol? Perguntou Dona Coruja. Os três amigos pensaram. Aí o Pipoca respondeu: um doce gigante? Todos riram. Então Lila pensou e disse: a amizade. Dona Coruja sorriu e a árvore se abriu, revelando o tesouro. Um baú cheio de estrelas coloridas. O baú cheio de estrelas coloridas, que se transformavam em brinquedos, e eles sempre brincavam juntos. Desde então, Lila, Pipoca e Sol aprenderam que o verdadeiro tesouro não estava no baú, Mas sim na amizade e nas aventuras que viviam juntos. e assim todos viveram felizes, cheios de risadas, na Floresta Encantada. Não perca o próximo vídeo! Deixe seu like e se inscreva no canal! Assista o próximo vídeo. Tchau, tchau! Historinhas do Gui, eu gosto de ouvir. Historinhas do Gui, eu gosto de ouvir.